essa é uma noite muito especial. Nós estamos aqui no buffet Mores Fazenda e temos a grande alegria de apresentar para você o lançamento da 10ª edição do Haiti, um ministério que tem abençoado milhares de vidas ao longo dessa década. Acompanhe! Eu gostaria, Marinês, nesses 10 anos de Haiti, que você colocasse pra gente como é que tudo começou e como é que o Senhor tem trabalhado ano após ano o coração de vocês e dessa vez com a presença aí dos nossos esposos, dos nossos filhos. Nós temos entendido que o Haiti, na sua 10ª edição, é um momento que vamos estar celebrando tudo um dia nós começamos com 30 mulheres. Uma tarde de comunhão, de confraternização, um grupo de célula na casa de uma das integrantes. E daí o segundo Haiti, já com 400 mulheres, né? Sabemos que foi também através da segunda edição que acabou se consolidando como fazendo parte do calendário da cidade de Londrina. Terceiro, quarto e hoje o décimo. Entendemos que essas mulheres que assumiram um compromisso de levar adiante, que somos unidade, somos força, quando todos ajudam, quando todos contribuem, para a concretização da nossa conduta, das nossas atitudes e ações, dizendo, eu amo ao meu Deus. Uma vez que eu amo aquilo que não é, que eu não consigo ver, mas sei que é real, eu começo a ter atitudes. Eu começo a amar o meu próximo, eu começo a ver o valor social sobre a cidade, sobre a nossa cidade de Londrina. Eu começo a olhar as pessoas que estão pertinho de mim, quem são? Meu marido, meus filhos, meu vizinho. Essa atitude que eu creio como base do maior mandamento que Cristo nos deixou, isso vem hoje com a 10ª edição consolidar. Então, como eu posso honrar o meu Deus, o meu marido? É tendo atitudes. São maneiras de dizer eu amo. Então eu vou participar com atitudes nobres. E desta vez com um casal abençoadíssimo, que é o casal Taitos. Exatamente, o ano passado esteve conosco a Deve Taitos, trazendo sua palavra, a experiência da mesa. E ela, juntamente com seu marido, tem um trabalho muito lindo com casais, com famílias. E vai estar trazendo para nós esse ano, para as famílias, para os casais, para as mulheres. Então é como se desse uma continuidade do ano passado, fechando esse ano na sua 10ª edição, momento mais uma vez, que eu posso dizer, de celebração às famílias, aos nossos maridos, aos nossos filhos, aos nossos amigos. Você vem acompanhando todo esse crescimento, esse renovo, o amor de Deus no coração de tantas mulheres. Como é que tem sido tudo isso para você? Bom, tem sido maravilhoso, né? Há 10 anos a gente tem visto muitas mulheres sendo convertidas a Deus através do Haiti. Então isso para nós realmente é um privilégio, né? Poder ter o Haiti como trazendo uma palavra para as pessoas que não conhecem a Cristo. Nós somos privilegiadas. Durante esses 10 anos, o que eu mais vejo, né, o que mais me emociona com o Haiti é você ver as pessoas transformadas pelo poder da palavra, pelo poder de Deus. E aí a nossa vida como patronesse tem que ser um testemunho, né? Nós temos que ter temor a Deus, né? Através das nossas vidas, porque nós temos que ser luz por onde nós passamos. Sim. O Haiti é um ministério maravilhoso e, na realidade, é um privilégio para nós fazermos parte disso tudo, né? É um crescimento espiritual maravilhoso e esse ano o Haiti completando 10 anos, um ano muito especial para todos nós. Bom, e esse ano inovando também, que nós podemos trazer os nossos esposos, não é? Exatamente. Outro privilégio, né? Porque sempre direcionado para as mulheres e esse ano a gente pode trazer os esposos, a gente pode trazer os filhos, né? A família. Sim. Toda, né? E Deus é isso, né? A família é o principal ministério, né? Então pra gente tá sendo maravilhoso poder conquistar isso esse ano. O
Haiti, ele já faz parte da nossa vida. A gente não consegue mais não fazer parte desse ministério. Porque, na verdade, esse ministério é a palavra de Deus, é propagar a palavra de Deus. E é a oportunidade que nós temos de levar uma amiga nessa tarde, nesse chá que acontece, né, há 10 anos. Eu estou há 9. Ou uma prima, uma tia. E isso tem feito a diferença nos nossos relacionamentos. E agora, na comemoração dos 10 anos, vai ser com a família. Porque os maridos só ficam nos bastidores. Onde você vai, tão lindo assim, para tomar um chá. Então, essa noite agora, dia 28 de setembro, data separada por Deus, para a gente estar lá com a nossa família e mostrar um pouquinho para os nossos familiares, principalmente nossos esposos, o que, que é o Haiti. E a gente fala assim, a família, né? Na verdade, agora nós vamos focar, estamos em oração, né, diante do Senhor, o casal que a gente quer levar para sentar na mesa. Porque o Haiti do ano passado foi experiência da mesa, né? Foi falada para as mulheres. E agora nós vamos ter a mesa ornamentada com os nossos maridos. Então a gente já está pedindo a Deus por esses casais para ir lá ouvir um pouquinho do que Deus tem feito. Essa é a primeira vez que os homens também podem participar desse ministério do Haiti. Aliás, vocês já participam através, é claro, do testemunho das esposas, enfim, filhas, mas dessa vez vocês estarão aqui, são convidadíssimos. É uma novidade, na verdade, mas eu acho uma novidade extraordinária, né? Eu acho que os homens vão poder acompanhar as esposas, porque cada um fica meio perdido, né? E normalmente os homens cristãos são mais caseiros ou coisa parecida. Então eles ficam meio sem muito. Quando as mulheres estão fora, eles ficam meio sem lugar, né? Então é uma grande oportunidade de poder estar junto, né? O casal poder participar, eu acho muito importante, né? Eu acho fantástico. Bom, o esposo não esperou o dia do Haiti, final de setembro. Já veio hoje agora. Tá aqui na mesa pro lançamento, né, seu esposo, Júlio? Oi, Júlio. Sim, ele está, ele veio me acompanhando. Foi até uma surpresa a hora que ele aceitou o convite, porque é um desafio, né? A gente sempre fez com as mulheradas e agora o marido junto, para mim é uma conquista. Eu acho que esse é o projeto de Deus, é a família. E nós, como mulheres, nós vamos vindo para Cristo mais cedo do que os homens. Mas a gente precisa alcançar a nossa casa. E o meu objetivo é a minha casa, porque a Bíblia diz, né? Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. E eu quero, com meu marido e minhas duas filhas, servir a Deus. O que é que você, doutor, está achando dessa inovação? Bem, esse é o ano da aproximação da família, né? Eu creio que assim a família inteira vem para um momento de bênção, congraçamento, elevo espiritual, uma hora de reflexão, repensar a vida do dia a dia, tão estressante, corre, corre. Então, acho que é um momento de união dos laços fraternais entre marido, esposa e filhos. Creio que será uma bênção o Haiti, mais uma vez, com a participação dos homens e de toda a família este ano. Nós vimos a necessidade de alcançar também as famílias, principalmente os maridos, né? Porque as mulheres super se envolvendo no ministério, há 9 anos já que o Haiti acontece, esse ano nós faremos 10 anos de ministério. Então, por que não presentear toda a família com um evento tão bonito que, né, o casal Tait trará uma linda palavra? É uma honra estar participando agora como patronesse. Né, já fui convidada e sempre achei muito, muito interessante essa forma de evangelizar. E esse ano a Marinês me convidou e eu achei que
seria muito gostoso convidar as amigas para também estarem conhecendo essa forma de evangelizar. Então eu estou muito feliz. Esse ano, comemorando os 10 anos, veio ao coração da liderança, da Marinês, trazer agora os maridos, né? Uhum. E este ano, eu juntamente com meu esposo, o Ângelo, estaremos também como patronesse, mas o Haiti começou numa célula, numa casa, numa reunião de mulheres, com a intenção mesmo de trazer outras mulheres convidadas para que todas possamos ter a oportunidade de compartilhar e expandir o evangelho, porque nada mais é, Julie, do que levar uma boa notícia, as boas novas do evangelho, é levar uma boa notícia a um coração que falta esperança, falta paz, pode ter muita coisa, mas se a gente não tem Jesus, falta o que é essencial, né? Então o Haiti traz essa mensagem para a nossa cidade. Bom, em primeiro lugar, é uma alegria nós estarmos aqui. A gente está se sentindo como nossa própria casa, viu, Andresa? Que bom, nós ficamos felizes. Eu fico muito honrada em poder, pela primeira vez, participar como patronesse. E nesses 10 anos, né, poder receber aqui os familiares, né, não só as mulheres, um evento diferenciado. E a gente está bem contente. Esse ministério é uma porta aberta para, através de tudo que Deus concedeu para nós, como empresários, para nós podermos abençoar outras vidas também. O Ministério do Haiti, ele traz uma inovação, né? Eu digo que ele traz uma inovação para a alma, ele traz um novo querer, né? Dessa visão da mulher na sociedade, desse parecer da mulher enquanto transformadora da sua casa, do seu lar, da sua família. Então isso é muito grandioso, né? Eu digo que esse é o valor maior que nós tiramos do Haiti. Aceitei o convite da Marinês, é uma grande honra para mim. E é uma oportunidade também de levar os amigos, as pessoas ao conhecimento da Palavra de Deus, a desfrutar de um momento tão bonito e relevante para os casais da nossa cidade. A gente só tem que agradecer a Deus e aproveitar a oportunidade para agradecer também os apoiadores e patrocinadores que investiram conosco neste sonho tão importante para a cidade de Londrina, que abençoa vidas, mulheres são abençoadas e agora famílias inteiras, né? Porque este ano é um ano diferenciado. Então hoje nós estamos aqui fazendo o lançamento do Haiti, na certeza que no dia oficial do Haiti teremos grandes surpresas. Haiti, ele tem uma proposta de levar a palavra de Deus até as pessoas. E isso entra na vida das pessoas, participa da história familiar, agrega, leva uma conversão dentro de casa, o amor de Deus. E a Berson, ela está presente na história de Londrina há muitos anos e participando no dia a dia da vida londrinense. Então ela também entra através do Haiti na casa das pessoas. É uma proposta excepcional essa deles e a Berson apoia totalmente esse evento. Aliás, adornando essas lindas mulheres. Sim, e a Berson, nós trabalhamos nada mais, nada menos com a emoção, né? Então, assim, os nossos clientes, eles nos procuram sempre em momentos de alegria. E realmente, como agora, nós vamos estar presentes também no momento de alegria, que vão estar presentes o marido e a esposa, a família no Haiti, né? Então é o significado da Bergson que está sendo presente no Haiti.